Welcome to the UFC. What's the feeling of being here for your first fight week? Obviously, you have a lot of combat sports experience, but does this feel anything different from what you've gone through before? Alex, bem-vindo ao UFC. Como se sente fazendo essa estreia no UFC? Independente de você ter toda essa experiência sua de luta, mas com certeza é uma estreia diferente, né? Com certeza, é muito diferente. É o maior evento de MMA, mas eu estou muito bem. Treinei muito para isso. Treinando com o melhor, Glover Teixeira, e vai ser um sucesso essa estreia. Absolutely, this is the biggest stage in the world, the biggest stage of MMA, and been training hard, been training Glover. Very excited, it's going to be a solid debut. Can you tell us the story behind how you got signed? Because it seemed rather unique. You had a kickboxing fight scheduled, and then the news kind of came out. What happened on kind of behind the scenes with you getting signed? Você pode contar para a gente como que aconteceu esse contrato, essa estreia sua, que foi um pouco diferente de outras que você tinha a luta de kickboxing marcada, foi anunciado lá e depois foi já anunciada a luta do UFC antes de você fazer a do kickboxing, a última. Como é que... Explica para a gente. Foi um acordo, né, do meu empresário, Glory, que a gente tinha o interesse de vir para o UFC, então eles se acertaram. Eu não sei que forma que fizeram, só sei que o Joinha fez isso e eu estou aqui hoje. Well, it was a deal between my manager, previous event that I fight Glory in the UFC, and I don't know how they pulled it out, but you work for both sides and that's why I'm here today. What are your expectations for this fight? Of course, everyone knows about your striking. Is it your expectation that this guy is going to come in and be trying to take you down the whole fight, or do you think he'll stand with you? Qual a sua expectativa para essa luta? Sabendo que você é o striker que você é, você acha que esse adversário seu vai estar tentando te botar para baixo o tempo inteiro? Ou ele vai estar tentando trocar com você? O que você acha da luta? Bom, eu acredito que ele queira trocar porrada mesmo comigo. Mas da forma que eu me comportar, eu tenho quase certeza que ele vai querer me colocar para baixo. Eu já assisti algumas lutas dele e... Ele já tentou, mas não conseguiu quedar, né? Porque ele tem um jiu-jitsu bom, é bom de jiu-jitsu, mas não conseguiu quedar, então não dá para trabalhar o jiu-jitsu. Well, he's a tough opponent. For sure, he's going to try to trade some strikes, but I don't think he's going to do the whole fight. For sure, he'll be trying to take me down. But it's not something that really gets me concerned, to be honest, because he's not a great wrestler. Have a good jiu-jitsu, but I watched some previous fights of him, some previous tapes, and he tried some takedowns, but was not successful, and you can't work jiu-jitsu if you cannot transit the fight to the ground. And last thing for me, your name can't really be brought up without Israel Adesanya's name being brought up as well. I'm sure the goal or, you know, the UFC would like to see that rematch, maybe Israel. What do you think you have to do in terms of your work in the UFC to make this fight happen? Bom, é óbvio que é difícil mencionar o seu nome sem mencionar o nome do Israel Adesanya. E ele fazendo tudo o que ele fez, chegou ao ouro no UFC. E o que você acha que você tem que fazer para chegar nessa próxima luta com ele, para chegar de novo, lutar pelo cinturão com a Adesanya? Bom, eu, desde o momento que eu assinei com o UFC, eu pretendo ser campeão. Eu tenho certeza que amanhã eu não vou conseguir lutar com ele. Eu não vou lutar com ele, não vamos dar essa luta. Então, acho que é passo a passo. Eu não estou preocupado, porque quando eu chegar, porque eu vou chegar... E quando eu chegar, talvez a Adesanya nem esteja mais. E qual é o interesse que eu tenho? Nenhum. Well, I just didn't came here to go after Adesanya. I came here to be a champion. Who knows? Maybe by the time that I get there, he's no longer the champion anymore. So I'm just focusing on one day at a time. I just got to the organization and just aim to be a champion here. If I get there, it's him, fine. If sometimes maybe cannot be him, so we go what we have. Alex, to your left over here. You know, we just mentioned Adesanya, and it gets constantly brought up about you being the guy who knocked him out. Is there kind of any pressure at all to live up to these expectations of, you know, getting to him again and doing the same thing over? Is there any pressure in that regard? Mas você sendo um cara que nocauteou Adesanya, que ganhou dele dessa maneira, você acha que tem alguma pressão extra de você chegar, de você viver as expectativas e chegar no cinturão do UFC, chegar longe assim? Não, com certeza. Meu intuito é ser campeão, né? Mas eu posso chegar, igual eu falei, eu posso chegar e o Adesanya nem esteja lá, porque quantas lutas eu vou precisar para chegar no título?
Né? Ele está mostrando, lógico, o mérito dele. Está mostrando que é o campeão. Mas quantas lutas eu vou ter? A gente não sabe. Absolutely, no. I pressure comes from everywhere, but I know how to deal with that. And like I say, you know, it's hard for me to predict that I'll be fighting him. While I don't know how many fights will take me to get to the belt, you know. Maybe they'll jump me straight up there. Maybe they make me do 5 fights. Oh, you gotta see what we have. Does it get annoying having us mention Adesanya to you all the time? Você fica entediado e bravo de toda hora o pessoal tá falando Adesanya para você? Não, faz parte da minha história, né? Eu ganhei do cara, né? Se fala ou se não fala, para mim é diferente, né? Se não fala, beleza. Se fala, normal. Makes no difference to me, you know, it's part of my story, they beat the guy, so... Talvez se eu tivesse perdido, aí eu ficaria um pouquinho, não sei. Maybe if I had lost to him, I'll be a little bit. Yeah, definitely. Best of luck, Alex. Alex, right here. Obviously, you're an incredibly high-level striker. In MMA, you have to incorporate the takedowns and the grappling and everything. But when you're watching these MMA fighters strike, is there anything that a lot of them are missing that you, immediately entering the UFC, you consider yourself the best striker in this entire organization? Bom, sendo o striker de altíssimo nível que você é, existe alguma coisa que você vê entrando aqui no UFC que o pessoal faz que é bem diferente do que você faz, que você chegaria fazendo muito melhor e trazendo um nível diferente de strike para o UFC, ou tem gente melhor? Eu, sabe, tem uma... As minhas técnicas são diferenciadas. São diferentes. Eu acho que muitas pessoas vão começar a analisar o meu estilo de luta e tentar fazer parecido, porque é algo que vem dando certo. E eu vou mostrar isso aqui dentro da organização. Well, I have a very particular style. I have very different techniques, you know, not only between MMA fighters, but also between kickboxers. So I hope has my fight goals. A lot of the fighters here can hopefully get some of my style too and use on their fights.